Meus amados, como é que vocês estão? Tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao canal Eric Ribeiro. Agradeço a todos que estão chegando, se inscrevendo no nosso canal, compartilhando nossos vídeos e deixando o seu like para nos ajudar. Muito obrigado, Deus te abençoe. Às 21 horas tem live, viu? Meus amados, tá vendo essa moça aí? O nome dela é Apóstola, Apóstola Flávia, entendeu? É Apóstola Flávia. Veja só, veja só. Essa cidadã aí. Essa cidadã aí tá ficando famosa aqui no YouTube, viu? Como assim ela tá ficando famosa? A forma que ela trabalha para pedir dinheiro às pessoas e para tirar dinheiro das pessoas usando o nome de Deus, tá certo? Eu vou trazer aqui dois áudios dela que vazaram. Vocês vão ouvir o absurdo que ela fala, que as pessoas têm que dar dinheiro a ela, porque ela é uma mulher de Deus, e as pessoas têm que cuidar dela. Tem que, porque a turma tá dando esmola a Deus e Deus não quer esmola. Tem que cuidar dela. Ela quer dinheiro. Tudo que ela quer é dinheiro, viu? Tá certo? É isso aí. Tudo que ela quer é dinheiro. E as pessoas aí estão caindo nessa, viu? Essa mulher chegou num ponto que querida Dani tá até refutando ela. Olha só isso daí. Eu vou trazer o áudio para vocês aí, e você deixa a opinião. Você acha que esses áudios aí é de uma mulher de Deus, de uma serva de Deus ou de uma falsa profeta? Onde ela tenta tirar dinheiro dos fiéis, com a conversa que Deus está indignado porque está dando esmola a Deus, que Deus não merece esmola, que é uma moeda de troca que tem que sustentar eles, porque é uma moeda de troca, que eles que cuidam das ovelhas. Fique com esse áudio aí, dê sua opinião. Tá certo? Deus te abençoe, viu? Mais uma vez, às 21 horas tem live. É tempo de fazer o que Deus ordenar, quer ser abençoado, obedeça as direções, obedeça os pastores, faz aquilo que está sendo direcionado. Mas a gente fala de oferta, parece que vai matar um, mas, nossa, que sacrifício. Aí, sabe que Deus me deu? Eu vi mesas muito cheias, né? Vi muitos pães, e Deus me dava assim: estão dando migalha. Alabaxidri, harabaçu e alabacia. Aí vocês estão dando migalha para vocês, estão achando que estão fazendo muito. E aí nem engano, ainda coloca como se estivesse fazendo muito. Ei, Deus conhece, Deus vê, Deus sabe. A intenção do coração, Deus vê o que eu não vejo, Deus conhece o que eu não conheço. A gente não está aqui a passeio, não, a gente está aqui fazendo a obra. Então, se você quer ser abençoado na obra de Deus, quer usufruir das bênçãos de Deus, faça a obra, faça a tua parte. Para que Deus te chamou para fazer? Foi para profetizar, tu profetizou, foi pregar, foi para multiformas de dons, então faz as multiformas de dons. Foi para abençoar a obra financeiramente, abençoa. A Bíblia vai dizer que as mulheres serviam Jesus com seus bens, as mulheres que eram libertas de demônios, elas tinham bens, tinham fazendas. A Bíblia vai dizer que os discípulos davam tudo para os apóstolos, para os apóstolos. Eu estou falando que tem gente que reclama de uma oferta, e tem gente que está dando aquilo que sobra. Deus não está recebendo. Estou falando com toda clareza: Deus não está recebendo, Deus não é maluco, entendeu? Então Deus sabe, Deus vê o que eu não vejo, Deus sabe o que eu não sei. Então é tempo da igreja se posicionar e servir a Deus conforme Deus chamou para servir. É uma igreja que fala como se orgulhasse de ser crente. Tem que ser crente de verdade. Deus palestrou comigo, irmãos, hoje. Deus rasgou o verbo comigo. E eu preciso compartilhar com os irmãos. Eu estou aqui, estou doente, já tem mais de 2 semanas que eu estou doente. Só que semana meu organismo realmente não resistiu, eu fiquei de cama. E eu fiquei de cama porque eu vim para um lugar muito mais frio, cidade que é mais frio do que a Barra Mansa. Não estava preparada financeiramente, né? Mesmo sabendo que Deus tocou em pessoas para me abençoar minha família, disso eu tenho certeza. Eu não estava preparada com roupa, com agasalho, nada disso. Resumo da história: eu fiquei doente, né? Porque num frio desse, um casaquinho fino, não há organismo que aguente. Eu fiquei doente. Aí Deus falou comigo, as ovelhas, Deus falou exatamente isso, vou compartilhar o que Deus falou comigo. As ovelhas deviam se envergonhar, porque não cuidam dos seus pastores. Isso é bíblico, sabia? Porque na hora do frio, você vai ler a Bíblia, crente? Na hora do frio, quem aquece as ovelhas, que aquece, são a lã das ovelhas, que os pastores alimentaram. Então, irmãos, é uma moeda de troca, entendeu? Quem cuida é o rebanho, não é a gente fora que tem que cuidar. Deus sempre usa pessoas de fora para nos abençoar, né? Tanto que a gente está indo para fazer uma obra para fora aí. Mas é o rebanho que tem que cuidar, é o rebanho que tem que se envergonhar. Sabe por quê? Deus falou comigo que eu ia entrar numa guerra e eu ia entrar, e eu falei, o sonho que eu tive, antes disso acontecer, eu falei com os irmãos na igreja.
o sonho que eu tive. Agora eu sei quem Deus levanta para orar, eu sei quem Deus levanta para abençoar financeiramente, e você também sabe, então não faz de besta. Todo mundo sabe. Deus toca, Deus incomoda de alguma maneira. Só que não faz, só que não honram. Aí depois quer ser abençoado. A gente pode sofrer por estar fazendo aquilo que é certo. A Bíblia vai dizer que são lícitos esses cantos, mas é daqueles por quem vem. Ou seja, é lícito que a gente sofra, que a gente padeça, que a gente seja perseguido. É lícito que a gente sofra por fazer a obra, mas é daqueles por quem vem. Então Deus vai tratar com muitos. Grava bem essa profecia. Porque eu estava orando, né? Hoje foi dia de culto, eu não fui cultuar, fiquei em casa. E eu comecei a ler Bíblia, eu comecei a falar com Deus. Deus mesmo me despertou, Deus falou assim comigo. Deus vai tratar com muitos na Iadeca. É tempo de Deus passar a espada. E ai daquele que não se consertar com o Senhor. Amém? Até que Deus me deu. Fique na paz.